Quebra-cabeça Mapa do Brasil, o brinquedo perfeito para quem busca diversão e educação ao mesmo tempo. Com ele, a criançada vai aprender muito enquanto se diverte. Esse quebra-cabeça não é apenas divertido, ele é educativo. Ele estimula a concentração, melhora a coordenação motora, a percepção visual e o raciocínio lógico das crianças. É uma verdadeira academia para o cérebro. Com o quebra-cabeça Mapa do Brasil, as crianças vão conhecer cada cantinho do nosso país de forma interativa. Montando o quebra-cabeça, elas vão aprender os estados do Brasil brincando. E o melhor de tudo é que o mapa é super colorido, tornando o aprendizado ainda mais empolgante. Nunca foi tão divertido explorar e aprender sobre o Brasil. Esse quebra-cabeça vai despertar a curiosidade e o interesse das crianças pela geografia do nosso país. Aprender os estados do Brasil nunca foi tão fácil e prazeroso. Se você é apaixonado por brinquedos e miniaturas, não deixe de ver nossos próximos vídeos com conteúdos exclusivos que exploram a imaginação e a criatividade. Esse canal é diversão garantida para toda a família. Inscreva-se agora e faça parte do nosso canal. Não esqueça de deixar um comentário. E até o próximo vídeo!